Olha que tranquilidade. Trazendo na rua aqui, ó. Vai da roda e sorteia assim mesmo. Isso aí, velho, vira sozinho. Aí, ó, já sorteia. Vamos ter que puxar, caralho. Ó o bocão aí, ó. Cadê minha boca, bocão? Não, vamos embora. Bora, bora. Olha lá. Isso, rapaziada. Bora pra lá, cara, agora. Agora. Os caras que tem, os caras soltar lá, manda ele soltar. Vai, Carlão. Então tá aí o guia aí, ó. Manda ele soltar o guia lá, mano. Na árvore. Aí, Vitor, aí, Vitor. Ô, pessoal, você. Bom dia, rapaziada. Bom dia, bom dia. Aí, ó. Aí, Carlão. Beleza, beleza. Bora, isso aí, Carlão. Pessoal, vamos sortear. A hora que chegar no cabresto, já sorteia, bocão, aqui, ó. Ó, árvore, árvore, árvore. É só parar. Puxa pra lá, puxa pra lá. Para que ele vai. É só travar. Olha lá, passou aqui, ó. O bocão passou voando aqui, ó. Só segurar, segura. Para de brincar, puxa, mano. Já era. Aí, ó. Aí, já era. Baixa, caralho. Pera que a boca tá tombando ali, ó. Não pega fogo, não, mano. Vamos conversar com porra. Aí. Essa corda aí já tem, ó. 26 metrão, hein. Na moral que ele volta. É só parar que ele volta. Cuidado com o fio da casa. Deixa aqui. Lá. É, os caras falaram. Aqui. Ó. Junta. É, aqui. Por enquanto tá tranquilo. Ó. Chegou até o Saci aqui, ó. Olha o Saci. Aí, ó. Filma o Saci da fumaça. Pra cá, porra! Ô, pessoal! Não precisa gritar! Puxa ele pra baixo! Calma, árvore lá! Vai rasgar ele aí nessas árvores! Calma, tá certinho aí, ó! Calma, mano! Ô, gordão! Já! Deixa a roda aí! Para de puxar! Deixa o pandeiro! Deixa o pandeiro, mano! Tudo! Quem sorteia ganhar, leva tudo! Daí, chinês. Abre a roda aí, ó. Abre a roda aí, ó. Leva tudo aí, ó. Aqui, ó. Olha esse fio, eu tô com medo. Roxalo, leva pra lá o balão. Vai, o balão. O Will sai fora, fica rodando. Corta as cordas aí, ó. Sorteia o balão assim, tio. Corta as cordas aí. Daqui se esqueceu, ó. Olha o pé aí, rapaziada. É, ó. Olha o 32 passando aqui. Aí já era, bichão. Peraí. 32 passando aqui, ó. Essa ave não rasga ele não, bichão. Tá tranquilo, mano. E o betelão aqui, ó. Aqui, ó. Muito bem sentado a guarda boca aqui. Tá vendo aqui, tá vendo aqui. Pera. Ô, pera. Pera que tá. Não baixa não, não baixa não. Sorteia aí, abre a roda. Ó, 173, hein? 173 e já era. Muito longe, muito longe. Deixa o balão aí, mano. 89. Aí, ó. Não consegue segurar o balão. Estourando aqui, ó. Tamo aqui, ó. Larguei a antena. Aí, ó. Pouquinha gente. Bandeira aqui, ó. Pra cá! 26 metrão aqui, ó. Em 10, cara, sortear em 20 não vai mudar nada. 173 e já era, vai. Abre bem aí que tem coronavírus. Ô, abre a roda, 1,5 metro de distância aí, ó. Já era. Abre aí. Ó, 173, hein? 1,5 metro por causa do coronavírus aí, por favor. Vamos começar no novinho aqui. Vai. Vou ganhar do lado pra cima aqui, vai. 173, hein, pessoal. 7, 8, 9, 10. Conta 12, mais perto 12, pra não 13, dar confusão. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Onde é você, João? 173. 27.
37, 38, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40. Ó, o Elvis, esse vai ser raro ver de novo numa roda de sorteio. 36, 37, 38, 39, 50. É pra contar direto, hein? 51, 53, 54. Chegar no 100, ele pode contar mais 73, aí já era. Aqui direto no número. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 83, 84, 85, 86